Olha o que é esse protesto aí, aqui na Avenida de Boa Viagem. Voto impresso auditado. Protesto aqui em Boa Viagem aí, vamos acompanhar aí a movimentação. Vamos ver. Vamos aqui acompanhar esse protesto aí, verde e amarelo aí. É o país democrático do Brasil, né? Opa! Vamos na frente aqui, vamos ver. Passando aí mais um vídeo aqui no canal. Passando aqui pela orla de Boa Viagem. Vamos registrar esse protesto. Vamos filmando aqui o que estiver acontecendo. Vamos olhar aí. Tanto movimentar aí o calçadão. Vamos olhar ali mais à frente. Esse protesto aqui mesmo em frente aqui à padaria Boa Viagem. Vamos aqui fazer algum registro das imagens. Portanto aí pessoal, tá um registro aí, passando aqui em Boa Viagem, vi esse protesto aqui, aí estamos registrando as imagens aí, você que está acompanhando aí, o Brasil é uma democracia. Liberdade, aí uma certa vida. O sonho que